digital battlefields of Storm Warfare, a new breed of commander has emerged. And I am one of them. The world's first true dynamic NFT. I am a unique masterpiece, as are my 1,000 Genesis commanders in Storm Warfare. I was born from the ashes of the Second World War and created from scratch by a skilled 3D. When I first enlisted in my unit, I was a bright-eyed lieutenant. With each hard-fought victory, I rode through the ranks. As I grew older, my face bore the marks of countless battles. Every detail from my uniform to my medal and ranks has been meticulous. Esse aqui é o Storm Warfare, um dos jogos aí que vai ser lançado em blockchain. Uma das novidades que estão aparecendo agora no mercado cripto, que promete ser talvez um dos jogos que mais está chamando a atenção do mercado de criptomoedas nos últimos tempos. Vamos dar uma olhada. Se você caiu de paraquedas aqui, eu queria te pedir um favor. Se você não está inscrito nesse canal ainda, vem aqui e inscreva-se. Depois disso, vai aqui já. Deixa aquele like, metralha aquele like. Me fala nos comentários se você já conheceu nesse jogo Storm Warfare, se você já participou de algum pré-lançamento. O que você acha do mercado de jogos e blockchain? Vamos com tudo. O Storm Warfare é mais um jogo que vai ser lançado. Tá rolando a pré-venda na Seedify. Ele vai ser lançado em um monte de corretoras no dia 22 e 23 de janeiro de 2020. O jogo tá muito legal, tá muito bem estruturado. Eles estão com uma infraestrutura muito boa, time, marketing, o jogo, tudo que tá, assim, toda a conjuntura da obra tá muito boa e o token vai ser lançado, parece ser um lançamento que vai dar muito bom. Que é o jogo? O Storm Warfare é um jogo de baralho, de cartas, né, que você joga como se fosse, não é posições, mas são cenas da Segunda Guerra Mundial. Você pode escolher a Alemanha, você pode escolher o Japão, você pode escolher os Estados Unidos, os principais países envolvidos na Segunda Guerra Mundial, e você pode travar batalhas contra o computador, contra adversários, fazendo toda uma parte de estratégia e de táticas de jogos envolvendo NFTs e envolvendo também criptomoedas. Eles estão até com um novo modelo de NFTs, que são as NFTs dinâmicas, que é uma onda que está vindo muito forte. E o jogo está chegando com muita força também. Agora, uma nova linha de pensamento aí nos jogos de criptomoedas, né? Antigamente a gente falava play to earn, quando o Axie Infinity foi lançado. Agora é play and earn. Então, jogue e ganhe. Então, a galera está muito focada em fazer jogos que sejam realmente muito legais de ser jogados. Vamos dar uma olhada no site deles e entender mais como é que vai funcionar e como é que vai funcionar o lançamento deles. Esse aqui é o site do jogo, né? True Ownership for Players, né? Unique Blockchain Mecanismo, né? Então, tem um monte de geração de avatares de inteligência artificial com as batalhas de mapas dinâmicos, heróis legendários, cartões e muito mais. Então, tem uma experiência de jogos, né, de um próximo nível com Storm Warfare, tradable, com NFTs negociáveis em blockchain e ativos digitais. Não só NFTs, mas você pode negociar tokens também. Eles vão estar lançando o token deles no dia 22, 23 de janeiro, que está previsto. Aqui até um post aqui da Seedify falando. A Seedify fez um post bem completo falando deles, tá? Você pode buscar aí no Google. Eu vou colocar o link para vocês depois na descrição do vídeo. Está rolando a pré-venda na Seedify para quem quer participar. Então eles estão falando uma próxima geração de Web3 Games. Então, o mercado de jogos está chegando muito forte no mercado cripto, né? Está vindo com muita força. Ainda nenhum jogo explodiu. Então pode ser uma promessa interessante. É um projeto novo que vai ser lançado agora bem recente, né? Então deve chamar bastante atenção do mercado. Eles fizeram um security, né, reservaram 2 milhões de tokens na pré-venda, né, no pré-seed. Na realidade, não, a pré-semente, né, que é quando ele está captando recurso. Vamos olhar alguns números dos jogos. 10 mil avatares em 3D gerados. Mais de 70, né, battle boards, como se fosse... É como se fosse um jogo de tabuleiro virtualizado, né? Então, como se fosse jogos... Não é jogos de tabuleiro, mas assim, são, né, como é que eu te digo, cenas, né, são cenas dos jogos de tabuleiro, 25 cartões exclusivos com ilustrações, mais de 100 heróis legendários e mais de 400 cards colecionáveis. Alguns aqui dos, aqueles que eles chamam de, dos battle boards, né, dos tabuleiros dos jogos, né, ele mostra como é que fica cada parte estratégica. Aqui tá um pouco do roadmap do jogo, dezembro de 2023, lançamento do jogo, né, do beta. Do janeiro de 2024, lançamento do token, né? O token vai ser o token Jan, como se fosse de janeiro, né? J. Fevereiro, expansão Normandia, né? Da Normandia, que eles vão usar nomes parecidos com aqueles da Segunda Guerra também. E em março está previsto aí um torneio público.
Aqui no site da Cidify, esse aqui não é site, é o Medium da Cidify, que é um site de blogs, dá as informações completas dos jogos, como é que vai funcionar, toda a anatomia do jogo, tipo de unidade, cartão, nome do cartão, nível de raridade, defesa, pontos de ataque, informações e muito mais. Tá muito legal a proposta, principalmente para quem joga, gosta desses jogos de cartas. Esses jogos de cartas, eles têm feito bastante sucesso no mercado de criptomoedas, principalmente com a Gods, né? A Gods Unchained, não sei se você conhece esse jogo. Chamou bastante atenção no ecossistema. É um dos jogos mais jogados hoje. Tá muito bem legal a estrutura, né? Que você pode. Eles têm uns negócios que eles chamam de esses NFTs dinâmicos, né? Com os generais que falam, que mexem usando inteligência artificial. O Core Team, né? O time principal, que Kegler Cox. O Cetin, co-founder, né? Empreendedor de 23 anos, né? Com experiência em marketing, colaboração e líder em empresas multinacionais, Samsung, Intel, Vodafone, empresa de telefonia europeia, né? Dyson, Nike, Adidas, Sean Ayan, co-founder, né? Co-CEO, também com mais de 15 anos de experiência em desenvolvimento e gestão, em expertise em gestão, né? Ele trabalhou em diversos bancos, serviços de banco, em IoT, gestão de sistema de projeto de IoT. Ian Poirás, co-founder, Studio Head, também cara que tem uma formação aí na área de design de visual comunicação, tem que ter alguém de design forte, né, em jogos. Alice Cesnin, CG, o Chief Game Officer, né, mais de 20 anos de experiência em diferentes classes da indústria dos jogos. Aí tem Game Design Director, né, o cara responsável pela parte de design, também formado em matemática, com excessiva experiência com códigos, né. Mais de 20 anos de desenvolvimento de software. Cara, uma galera muito boa. Parece ser uma galera muito boa. Então, Jean, né, que é o token e tem a utilidade também. Você vai poder fazer staking com alguns benefícios dentro do jogo, né? Stake por dinâmica, APY por rentabilidade dinâmica dentro das pools. Você vai poder também gerar royalties com esses staking. Vai ter usos exclusivos para mintagem de NFTs dentro dos jogos. E também para pagamentos nos jogos, nos marketplaces dos jogos. Então, vão ser lançados 1 bilhão de tokens. 1 bilhão, com market cap inicial de 371 mil dólares. Cara, um market cap muito baixo, que pode dar muito bom. Então, o IDO está previsto, o lançamento é previsto para dia 22, 23 de janeiro. Estou gravando esse vídeo aqui dia 20, tá? 0,028. Deve sair em principais corretoras ainda. Eu não vi quais corretoras que vão ser lançadas, mas provavelmente deve sair em Bybit, KuCoin, alguma dessas aí, OKEx, essas corretoras boas que estão pegando esses lançamentos. Então, a proposta está muito interessante, vai sair 15% no TGE, 2 meses de Cliff e 6 meses de Vest. Para quem conseguir pegar na pré-venda que está rolando aqui na Cidify, tá? Para quem conseguir pegar. 15% TGE, então 15% do que vai sair no lançamento, 2 meses de Cliff, fica 2 meses travado. E depois de 6 meses de Vest, começa a ter uma liberação aí do projeto. Bem interessante mesmo, tá com uma proposta bem interessante. Aqui eu tô dentro do jogo, vendo mais uma parte dos cards, né, dos cartões, estão... Bem legal mesmo, uma proposta bem legal, principalmente para quem gosta desse tipo de jogo, tá? De Segunda Guerra, né? Que envolve Segunda Guerra. Até lembrei de um jogo que eu jogava bastante quando era mais novo, que era o Medal of Honor, né? Medalha de Honra. Era bem interessante, legal. Aqui algumas outras questões explicando a estratégia da Normandia, dos tabuleiros, né? Tá faltando algumas informações. O projeto é muito novo, né? Vai rolar um torneio, vai rolar 40 mil dólares, né? Em um Token Junk, um torneio que eles vão rolar, para os melhores, quem jogar melhor. E já tem bastante informação das novidades dele, do lançamento beta, e um torneio de 40 mil dólares também você pode encontrar no Medium. As redes sociais deles estão bem movimentadas, eu recomendo você acompanhar eles aqui no Twitter, tá? Se você não acompanha, vem aqui no Twitter, Storm Warfare. Vou ver se eu coloco o link também aqui para vocês. Vai estar aqui, falando da dinâmica, né? Os NFTs dinâmicos são NFTs que mexem, né? Eu acredito que essa parte do jogo talvez seja um NFT. Essa aqui tá mexendo. Pô, legal. Fizeram um mint, né? Venderam tudo no esse mint que teve. Tudo foi mintado de NFTs, das NFTs que foram feitas. E tá muito legal. Como eu falei, tá rolando o lançamento na Cidify, né? Vai acabar. Tem pouco tempo pra acabar. Não sei se vai dar tempo de participar, pra quem não participar. Mas de qualquer forma, acompanha o lançamento, que parece que vai ser bem interessante. Então esse é mais um projeto que eu tô trazendo pra vocês em primeira mão. A Storm Warfare. Um joguinho que vai ser lançado. Um market cap muito baixo. O projetinho tá bem interessante. Tá bem estruturado, assim. Pode vir. Com certeza no lançamento vai dar muito bom. Se você não conseguir pegar no lançamento, talvez seja interessante você esperar um pouco mais até pra investir.
Não sei, mas é um projetinho interessante que está no radar nosso aí. Eu tenho trazido várias oportunidades de jogos para vocês e de projetos de mercado de criptomoedas. Então fica atento que realmente pode dar muito bom. Se você gostou também desse conteúdo, não deixe de deixar um like, compartilhar, seguir a gente nas redes sociais. E eu vou deixar na descrição do vídeo depois os links lá, para se você quiser conhecer a nossa escola e também da Storm Warfare. Um forte abraço.